entrei, saí, voltei. Talvez a década inteira, praticamente. No sul, não, no sul, mas praticamente desde a década de 80. Teve um período que eu saí daqui, fui morar no sul do Rio. Depois a gente voltou e fui morando aqui. Uma vez que eu não morava aqui, quase toda a atuação política, militante, ela era geralmente aqui na Baixada. Geralmente aqui no Alto do Sul, o município de um todo. E não só em Nova Iguaçu, né? A gente se reorganizou em 2007. Né? Ela existia já antes como uma instituição ambiental, que tratava por questão do meio ambiente, tal, mas era uma coisa muito militante e tal. Aí a gente estabeleceu uma relação forte com a Igreja Católica, lá com o Centro de Direitos Humanos da Diocese, dentro de uma história. A história da Baixada Fluminense sobre direitos humanos passa pela Diocese do Alto do Iguaçu. Não tem como. Né? E a gente se repensou na Constituição de Direitos Humanos da Baixada em 2007. E aí, mesmo nesse período, eu fui trabalhar como um dos subsecretários de prevenção da violência em Alto do Iguaçu. E aí, depois de 2009, eu fiquei dedicado à instituição até um ano retrasado. No ano retrasado, o Alexandre Paiva assumiu a presidência da instituição e eu fui atuar com consultoria, atuar em outras áreas. E para contar, por que é importante a criação da Universidade Federal aqui no Brasil? Nós temos dois motivos, né, relevantes aí. Um é o óbvio, o acadêmico, é você ofertar mais cursos, você ter a possibilidade de ampliação da universidade, né? Você promover o acesso ao jovem da Baixada, que ainda olha a universidade como uma coisa distante, em todos os sentidos, né? Que por mais que nós temos universidades na Baixada, nós temos a Rural, a Enciclopédica, nós temos Caxias, o campus da UERJ, temos IFRJ, nós temos estrutura, mas ainda não tem uma universidade, nós falamos, com a nossa cara, com um olhar voltado para cá. E quando o IEM ele se instala aqui, o primeiro movimento que eles fazem, primeiro eles já têm uma relação grande com o IEM, desde 2010, desde que o prédio ainda não tinha sido aberto, a gente participou das movimentações na rua, os alunos que estavam lá na Monteiro, em outros lugares, na Diocese, para que fosse aberto o prédio. E depois disso, o primeiro curso que a gente fez junto com o CAUS, parceria com a Secretaria de Direitos Humanos, foi aqui. O primeiro curso externo, curso de Direitos Humanos, foi aqui. Né? E aí, já mais recentemente, com a nova direção, surgiu essa proposta de se ter uma Universidade Federal da Baixada Fluminense. Né? Mas qual a diferença? O IEM também está na Baixada, mas eu acho que tem que ser uma universidade com a nossa cara, porque por mais que o Instituto tenha a sua relevância, a Rural tenha sua relevância histórica, você não tem autonomia, né? Você não tem, às vezes, braços para poder avançar em algumas coisas. Então, no nosso entendimento, por um lado, tem essa questão acadêmica. Pelo outro lado, tem uma questão de destino. Você dizer, caramba, é um farol norteador, que a gente fala sempre, entendeu? Né? Não vai resolver todos os problemas, vai demorar um tempo. Mas quem conhece cidades como Santa Maria, como Juiz de Fora, Campinas, você percebe que a universidade, ela meio se torna o centro, meio tudo gira em torno da universidade. Então, é claro que essa transformação não vai acontecer de uma hora para outra. Mas a gente acredita que com essa criação a gente vai ter uma melhora de estima, vai criar no jovem daqui uma perspectiva de acesso mais fácil, além de, assim, nós não gerar grandes custos. É uma questão de você, administrativamente, dar autonomia a uma estrutura que existe. Isso está preconizado no Plano Nacional de
de educação que prevê que você utilize as estruturas e potencialize essas estruturas para que você atenda mais gente, e a predisposição daqui de estabelecer relação com a sociedade. Isso é primordial. Sabe, a gente tá vendo se tem a universidade encastelada dentro de si, né? Fechada nos seus muros. A gente percebe aqui nos colegas uma vontade muito grande de trocar. Está aí a Concausa, a minha passou, assim, hoje eu não posso falar tudo pela Concausa, que hoje quem está à frente é o Alexandre, né? Sou fundador, é meu filho, né? Meu segundo filho, mas quem responde pela instituição é ele, está envolvido nisso. E a gente, eu falo o seguinte, como eu te falei um pouco antes. A gente está há 30 anos aí na militância, de tudo é jeito. Então, as transbocadas, né, com 15 anos de idade você tem uma militância de um jeito, com 20 de outro, com 30 de outro, com 45 anos de outro. Mas, assim, às vezes pautas muito ruins, pautas grandes até, como a chacina da Baixada, a maior que aconteceu no Rio de Janeiro. E essa aqui é a situação mais legal, mais positiva. A Universidade Federal da Baixada, criar a Universidade Federal da Baixada, para mim, como militante, como pessoa, como morador da Baixada, sabe, é a coisa mais legal que a gente está envolvido. Por isso esse ânimo. E aliado aos fatores também administrativos. Aqui é toda essa área, uma área da União, ela pode ser ampliada. Você tem a possibilidade, com a autonomia, de estabelecer, de facilitar relações com outros municípios da área de entorno, e que você tenha também cursos avançados, inclusive até já teve alguns agentes públicos, até não citar, mas se tivesse autonomia, vamos lá. E hoje, isso seria um processo burocrático que levaria 2 anos. Aí aquele gestor público já teria saído do seu mandato, né, e não teria andado. Então, os motivos que nos movem são esses. Um, né, o acadêmico, né, o técnico, o mérito, né, na educação, a potencialização da educação, o que isso pode provocar nos municípios. Por outra, a questão da estima. Eu acho que esse farol bom, esse norteador que a gente precisa dar para a juventude daqui, que menos de 1% da juventude daqui é atendido à universidade pública. E pelo Plano Nacional de Educação, a gente teria que ter 33% pelo menos atendido à universidade pública. Até 2024. Até 2024 mesmo. Então, assim, possibilidade para isso existe. Então, por que não a gente tirar todo empenho, né? E a gente tem feito movimentos aí com tantos coentes públicos hoje que estão assumindo o meu papel. Por exemplo, essa semana mesmo a gente está entregando uma assembleia um pedido de criação de uma comissão para analisar o acesso do jovem da Baixada, a Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, o acesso do jovem da Baixada ao curso superior. Por mais que o Estado também tenha sua responsabilidade, ali é uma provocação geral. Peraí, só 1% acesso? Então, a gente está encaminhando isso para a Assembleia e está encaminhando também para algumas câmaras municipais. É um processo de discussão que não tem poder para influenciar isso daí, nessa mudança. Mas é da discussão que a gente constrói. É quando você vê, opa, peraí, como parlamentar, assim como os deputados que nós acessamos, né? Estou em Brasília se movimentando com isso, eu só tenho 1%, mas é uma pessoa não tem. A gente não sabia. E eu, morador, não sabia, o militante não sabia, entendeu? Então, assim, tem uma série de questões muito positivas aqui. Por isso a gente é feliz de ter essa demanda enquanto militante, porque assim, eu para sempre, independente de eu não estar mais na função com causa, você vai ser militante com causa. Então a gente está se movimentando, aí a gente brinca que assim, depende da situação. Ah, é movimento social, eu boto essa com causa, vamos lá resolver. Ah, não, quer ser corrente pública, eu pego, boto o paletó por cima. Não, por quê? Você tem que usar os instrumentos para você conseguir as coisas boas. Porque as coisas ruins, anacarmamente, já vem, né, naturalmente nessa região ainda. Então essa aqui eu acho que é uma das grandes coisas boas. E é por isso que a gente está tão entusiasmado. Obrigada. Falou.
Obrigado, tá?